Caros colegas, estamos aqui para dar as boas-vindas neste ano de 2023, que é muito especial para a nossa instituição, que completa 90 anos. Fiquem ligados às nossas redes sociais, aos nossos eventos e comemorações de 90 anos da nossa OAB Santos, que inicia-se em março a nossa agenda especial. Então fiquem atentos também à nossa digitalização dos processos, que já é uma realidade. Iniciou pela 4ª Vara Civil de Santos, que já está praticamente toda digitalizada, e fiquem ligados aos próximos passos, às próximas varas que serão transformadas de forma digital através do OAB Santos com a parceria ao Tribunal de Justiça. Então, sejam bem-vindos a 2023, OAB Santos 90 anos. Música.